Entra pelo PSB, o PSB encaminha sim, haja vista que nós já defendemos anteriormente a emenda impositiva de bancada. Ela é muito importante porque ela resgata, especialmente para os estados e municípios, a possibilidade legítima da bancada federal poder indicar aqueles recursos e poder dar aí mais uma forma de despesa discricionária para que, através de projetos pertinentes, possam os municípios e estados apresentar e melhorar a interlocução com a destinação desses recursos públicos. Nós também sabemos que precisa de critérios, que a gente precisa trazer para o Parlamento brasileiro a possibilidade de fazer uma discussão mais ampla acerca também do desenvolvimento de políticas públicas. Mas, por hora, acredito que é uma boa medida de a gente poder reaver para os estados e municípios, especialmente do nosso Nordeste, que depende muito dessa estrutura verticalizada, federalizada, para que fortaleça as nossas bancadas e possa, assim, também poder fortalecer o poder executivo municipal e estadual, especialmente. Muito obrigado.